Nossa, pegar um binóculo, definitivamente não. Eu não tô nem olhando pra ele. Fechar a cortina? Eu faço amizade onde eu vou, vou fazer amizade. Eu sou uma... Mas é que eu, antes de fazer o reality, eu já tinha algum curso do Rio e, assim, meus amigos serem famosos, eu acho que sou eu mesmo. Tá bom. De fato. Quem é que gasta mais com roupas? Os dois fizeram a mesma coisa. Né, quando você gasta. É, não, eu deixo escondido. Já entra com a sua cara escondida. Fica no carro quando ele sai de casa, opa. Quem é mais competitivo? Ele que fazia questão de ganhar lá no Thierry? Não, ele é insuportável. Ele é assim, ele, pra ele vale tudo. Ele rouba, ele tipo... André! Quem é o que sempre decide o rolê da noite? Decide o rolê da noite? Quem decide hoje fazer isso? Quem decide o rolê da noite? Tá faltando só eu? Levantou os dois. Não, eu que fiz.
perfume. Quatro mãos, gente. Arma de controle igual. Toma café. Não atirem seus aliados. Esporte. Games, game, outdoor, esquiar. Fato número 5. Acabei de lançar minha nova fragrância. O Johnny Carson White. Potente, sofisticada e versátil. Não atirem seus aliados. Tirem seus aliados. O inimigo tomou a liderança. Está prestes a vencer. Boa. Só ainda não consegui ser atriz aqui, mas chego lá, vou chegar lá. Está prestes a vencer. Mais feliz do Brasil. Janela, sem nada, vocês imaginam? Como assim? Trancado, não.
12 horas, 16 horas. Vai deixar todo mundo dó. Tirem seus aliados. Torpedos à frente. Última esperança. Eu tô 40 anos. Você entrevistou já quantos milhões de pessoas? Mais de 8, 10 anos. Eu fui muito. Você entrevistou o tal de cenoura pra Manoel Filho Santos. Quando ele fez o carnaval do Rio de Janeiro, eu fiz uma entrevista com ele sem ele falar com ninguém. Foi o primeiro que eu fiz. Eu quero que ele
alarme de incêndio. Torre principal com dano crítico. Torre principal com dano crítico. O inimigo está prestes a vencer. Sabe que eu cantava essa música? Sempre tem uma...